Bom dia, minha gente, tudo bem? Eu vou mostrar um pouco o estado da minha casa. E também, eu se preocupo muito com minha mãe e meu pai. Eu fico imaginando, ontem como teve aquela chuva, e teve relâmpago e tudo, eu tive medo. Eu preferi uma casa de tijolo, mas nunca vai acontecer. Eu preciso mostrar o estado. Olha aqui, olha aí como tá. Aqui, foi pai que botou esse saco. Ali também, aí tá com rumo, deu muita de cair. Então, eu queria que você me... Eu fico triste. Como é aqui arrumado. Aqui também. E aqui tem a mulher até a cama de pai. A gente já bota esse saco. E tudo. Eu prefiro uma casa de tijolo. Eu gostaria. Queria ter meu sonho. Ter uma casa de tijolo. Meu sonho é esse. Olha aqui, quando assim, ontem tava molhado. Se uma pessoa se tocar aqui, molhar. E se a pessoa quando tocar aqui, leva um choque. Imagina muito. Aqui vou mostrar da parede como tá ela. Pra vocês verem como não é minha mentira. Olha, é um rumbo, não é minha mentira. Isso. Olha. Olha. Ali em cima era uma parede, só que caiu já um bocado. E tudo. Aqui é o estado do nosso banheiro. Olha, que é de tijolo, mas só que já caiu. Olha. Aqui, ó. Vocês viram. Aqui é aberto. Queria uma banheira que tinha que tivesse porta, mas não tem como. Fico muito triste. Aqui, meu peito fica batido. E eu choro muito. Olha, não sei como choveu ontem, olha. Desceu água aqui. E coisou essa parede. Aí veio pra aqui pro chão. Aí até uma pessoa pode escorregar. E também pode molhar as coisas. E eu tenho medo. Por favor, me ajudem. Por favor. Eu quero que chegue até... ao prefeito de Jardim. Ele viu como é essa situação. Que é a Amazã Silva. Eu preciso de uma casa logo, de tijolo. Por favor, alguém me ajude.